Mano, troca de server. Eu tô farmando. Não pergunta aí. Não interessa. Eu já tava aqui, bro. O server é público ou o bot não sabe. Falou então. Yes! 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 Hora de enfrentar o reiozinho. Deixa eu calcular matematicamente. Calculei. Que não vou usar. Quase. Prendeu? Aí. Eba, sabes V2? Um bagulho que nunca vou usar. Hora do show. Hora de peitar o sunjinha. Aí, hora de ir pro L2, quer dizer, C2. Não quero não.